de gestação, tanto focas como meios marinhos, é 11 meses. Já o tempo da amamentação difere. Focas mamam de 4 a 6 meses, meios marinhos mamam de 6 meses a 1 ano. Temos agora aí com vocês a Joy. Eu vou-vos pedir um favor, não andem atrás dos dias marinhos, senão eles vão se assustar, vão fugir e ninguém toca, ninguém leva beijinho. Deixem-se ficar nos vossos lugares. A Joy subiu, vai voltar a descer pelo mesmo sítio. Está aí com vocês também o Tag. O Tag é o macho dominante da instalação. Tem 13 anos, pesa 165 kg. E se alguém conseguir tocar no Tag ou na Joia, pode ver que o corpo é coberto de pelos. Estão aí três camadas de pelo, a seguir a pele e uma grossa camada de gordura que os protege do frio. E se alguém tocar no beijinho, pode ver que a primeira coisa que toca no rosto são os bigodes. Na realidade, estes bigodes são chamados de vibrícias. E é com estas vibrícias que os dias marinhos se orientam e caçam a grandes profundidades, onde já não há luz. Certo?